Então, boa tarde a todos. Não esperava ter aqui tantas pessoas, tantas caras conhecidas, família, amigos. Sei que a maior parte só veio por causa do Boris, tenho noção disso. Mas o Boris não tem carta de condução e sou eu que eu vou ter que trazer aqui. E antes de começar, gostava só de passar a palavra à minha amiga Marilyn, que é a responsável distrital da Animal Life no Algarve. E é com a Animal Life que nós estamos a trabalhar neste projeto e então convidei a Marilyn para explicar um bocadinho melhor o que é a Animal Life. Ora, muito boa tarde a todos. Desde já agradeço a presença de todos, porque isto é sempre bom ter aqui um público nestes eventos. Portanto, o Carlos acabou de dizer, o meu nome é Marilyn Pereira, eu sou a coordenadora no distrito de Faro da Animal Life, que neste caso, portanto, associou-se aqui ao Carlos para a divulgação e a apresentação do seu novo livro, que vai ser um sucesso, não é? Nós contamos todos com isso. Muito rapidamente, porque eu não vou ocupar aqui muito tempo, vou apresentar, portanto, o que é Animal Life e o trabalho que é desenvolvido diariamente. Portanto, Animal Life é uma associação de proteção animal a nível nacional. Portanto, o foco, a missão da Animal Life é principalmente lutar contra o abandono dos animais de estimação. Portanto, isso tudo diariamente, como eu acabei de dizer. Temos um apoio a várias famílias sinalizadas, famílias carenciadas ou pessoas em situação de sem-abrigo que têm a cargo um ou vários animais de estimação. Portanto, esse apoio é para ajudar a continuar a ter o seu animal, porque um animal é família também. Por isso, isto é extremamente importante. Toda a gente conhece a Animal Life, diretamente ou indiretamente, porque a Animal Life organiza durante o ano várias vezes as campanhas do Banco Solidário Animal em vários supermercados de várias insígnias no país todo. Portanto, todos vocês já viram voluntários de associações nos supermercados a fazer campanhas de recolha de alimentos e outros bens. Essas campanhas servem para apoiar e ajudar as associações locais, portanto, que tanto precisam, porque isto é extremamente importante também. O objetivo é sempre o mesmo, é ajudar os animais que precisam. Portanto, isto é um leque de ações que tem sempre o mesmo objetivo, é ajudar os animais. Portanto, neste leque também está aqui incluído o Carlos. Portanto, eu agora vou passar a palavra ao Carlos para ele apresentar e transmitir a essência do seu futuro best-seller. Muito obrigada. Obrigado. Então, obrigado a todos que estão aqui hoje comigo. Obrigado a todos aqueles que me acompanham nestes já vários anos de luta. Porque é o que isto é. Isto é uma luta. Isto é uma batalha que às vezes fica a pensar no que é que eu me fui meter. E sabia lá eu que isto era assim, porque eu simplesmente queria ajudar. Para quem não sabe, para quem não conhece a nossa história, que já não há muitas pessoas que não conheçam a nossa história. Eu só queria adotar um cão, só queria dar uma família a um cão. E, no entanto, foi um cão que me deu um mundo. Quando eu voltei para Portugal, quis adotar um animal e procurei informações, procurei as feiras de adoção, que eu não fazia a mínima ideia o que era uma feira de adoção. Quando lá fui, escondi-me. Estava com medo de me apaixonar por um cão ou dois e trazer os cães para casa. Escondi-me, não tenho vergonha de dizer que me escondi mesmo a espreitar. E até que a rapariga, que hoje é minha amiga, me disse: mas você pode vir, porque isto não é assim. O senhor não leva os cães dentro de um cesto e vai para casa e já está. Isto existe um processo, você vai ter que fazer um processo, vamos ter que ver a sua casa.
E então lá fiquei eu a observar os cãezinhos, vi o Xavier, está aqui o João Ferreira, que trabalhava na ADAP, trabalhava, era voluntário na ADAP na altura. Estavam lá vários cães, estava lá a minha Solange, que foi a cadelinha com que eu me apaixonei, a minha Solange, a minha Sol. Fiquei a pensar na Sol, Sol para aqui, Sol para ali. De manhã achava que era uma boa família para a Sol, à tarde já ficava cheio de dúvidas, se calhar não tenho tempo, se calhar não tenho dinheiro, depois a cadelinha fica doente, se calhar é uma responsabilidade. Entretanto, o destino trocou-me as voltas completamente e toca-me o telefone ao final do dia a dizer: Carlos, tens que vir aqui ao escritório, porque eu na altura trabalhava no escritório, tens que vir cá, temos aqui uma coisa para tu veres. E quando eu lá chego, estavam lá gramas e gramas, que hoje são belos 20 quilos, de uma bolinha de pelo dentro de uma toalhinha que tinha sido encontrado na rua, tinha vindo de um sítio, daqueles sítios onde deles, muitos deles vêm, que hoje existem, amanhã já mudaram de sítio, e ele foi resgatado lá. E pronto, e foi uma aventura muito grande, porque eu não percebia já nada. Hoje tenho aqui pessoas que me conhecem desde pequenino, tenho as minhas queridas amigas que me conhecem desde pequenino, tenho a minha prima que conheceu o meu primeiro cão, o Pantufa. O Pantufa foi o meu primeiro cão que viveu 14 anos, não comeu ração, só comia restos, não usava trela e andava na rua, foi atropelado 3 ou 4 vezes, mas era um cão feliz, os tempos eram outros, as coisas eram mesmo assim. Com o Boris, tive que fazer tudo de novo, tive que ir ao Google, fui pesquisar porque o Boris estava sempre a dormir. Dizíamos, o cão está sempre a dormir. Eu estava a brincar com ele e ele depois de repente ficava sem bateria. E dizíamos, o que é que se passa com o cão? Então eu ia ao Google e pesquisava, ok, isto é em Brasil. Normalmente os sites são brasileiros, e eu pesquisava, o meu cachorro está sempre a dormir. Será que está doente? E eles diziam, não, os cachorros dormem 16 horas por dia, é normal. E foi aí que comecei esta aventura com ele. Não tem sido fácil. Tinha uma casa linda que ele me destruiu completamente. Mas não podia ser de outra forma. O Boris tem a sua condição de saúde. E houve um dia que eu disse ao Boris, e se nós ajudássemos a maltinha como tu? Vamos ajudar animais como tu? E ele olhou para mim e disse assim, tu que choras a torto e direito, desmaias com tudo e mais alguma coisa, vais para a rua apanhar cães. E disse, se calhar agora vamos fazer aquilo que nós sabemos fazer, vamos ajudar de alguma maneira, vamos, sei lá. E então lembrámos, olha, vamos tirar fotografias, contactámos uma associação e dissemos, então mas vocês precisam de, o que é que vocês precisam? Porque nas recolhas, normalmente é o alimento. E vocês não precisam de dinheiro. Eles precisam sempre de dinheiro, as associações precisam sempre de dinheiro. E então, olha, nós montamos o estaminé, ficamos ali o dia inteiro, tiramos fotografias. Quem quiser fotografias, paga e o dinheiro vai para vocês. Não vimos um cêntimo, mas na primeira dia que fizemos a atividade foram 600 euros. Que nos passaram assim de longe para as mãos da associação, e foi aí que tudo mudou na nossa vida, porque começámos esta maratona que era simplesmente para ajudar os animais. Depois, entretanto, fui contactado por alguém de uma associação que disse: olá, Carlos, pode-nos ajudar? Precisávamos de umas fotografias nos cães para ajudar na adoção. E eu disse, então lá, traga lá os cães. Eu trabalhava em casa, quinto andar, cães com meio de elevador. Agora imagina, 5 lances de escadas carregados de cães. E quando eles chegaram, nesse grupo vinha a Solange. E a Solange foi das primeiras cadelas que eu... Foi das primeiras cadelas que eu... Que eu ajudei. A Solange era uma má influência, porque numa hora na minha casa ensinou o Boris a saltar para cima do sofá. E continua a saltar para cima do sofá. E desde então, a Solange já está adotada. E desde esse dia até agora, já foram, já nem sei, 5, 6 mil euros em dinheiro. Centenas, centenas e centenas de cães que foram adotados, encontraram famílias. Começámos a contar
simplesmente tirávamos as fotografias, contávamos, este cãozinho está para a adoção. De uma frase, passámos para um parágrafo. Este cãozinho é muito fofinho, procura de uma família. De uma frase, passámos para um parágrafo. De um parágrafo, passámos para dois parágrafos. E passado este tempo todo, estamos aqui hoje para apresentar o nosso terceiro livro, que faz parte de uma trilogia. Eu comecei, como as pessoas dizem, sou o rapaz dos animais deficientes, dos anormais. Já me disseram várias vezes, ah, você só quer saber dos animais acabados. E eu digo, com muito gosto. Gosto dos acabados, gosto dos deficientes, gosto dos especiais, porque eles são todos fantásticos. E digo isto porque eu é que era um anormal e cheguei a essa conclusão, que eu era uma pessoa extremamente, e tão caro minhas tias que sabem que isto é verdade, tinha um feitio muito complicado, era extremamente mimado, era fútil, eu só queria as shoppings e só queria, o meu tio já está a dizer que sim. Só queria as shoppings e gastar dinheiro em coisas que eu não precisava e comprava roupa que não vestia e queria era lariar a Covid. E se chovia, fazia uma birra, e se estava sol é porque eu queria ficar em casa, e queriam que eu saísse e eu ficava em casa, ou seja, era uma pessoa impossível, era insuportável. E quando os conheci, principalmente quando conheci os animais imperfeitos, foi aí que as coisas começaram a mudar, porque era um burro olhar para um palácio, eu vi uma cadela com três patas e fiquei completamente abismado, a dizer, mas ela só tem três patas? Como é que ela anda? E a Raquel e o José disseram com as outras três. E eu, pois é verdade, ela anda com as outras três. E então quis saber a história da Lira. Da Lira veio a Fofinha, da Fofinha vieram tantos outros, e surgiram os Amigos Imperfeitos, que é um dos projetos que eu mais me orgulho de ter começado. Era um projeto só para durar um ano. Vamos no quinto. A exposição era para ter terminado. Já temos marcações para 2025. E foi através deles que eu comecei a ir às escolas. E para mim é importante ir às escolas porque eu não tenho boas memórias da minha escola, não tenho boas memórias dos meus anos na escola. Gostei muito das minhas professoras. Mas, no geral, sofri bastante de bullying, sofri muita coisa. Ainda hoje sou extremamente inseguro. Eu não preciso de inimigos. Se eu faço um trabalho, eu sou o primeiro a dizer isto é uma porcaria e eu devia ter feito melhor. E quando vou às escolas é importante falar sobre os animais, e principalmente os animais diferentes, porque se os miúdos conseguirem respeitar os animais pelas suas diferenças, facilmente vão respeitar os colegas. Porque não são só os cães que são coxos, não são só os cães que são cegos e os gatos que são surdos. As pessoas também têm esse problema. Nós hoje somos saudáveis. Amanhã podemos não ser, e estamos a preparar a geração de amanhã. E é isso que eu faço. A última vez está aqui a Isabel, Augusto está aqui a Isabel, estive na escola de Isabel. Estavam lá uns meninos, pronto, não eram assim muito bem comportados, e eu tive que puxar ali a brasa à sardinha e disse, já agora, não se esqueçam que quando gozarem com alguém, se calhar alguém também vai gozar com vocês. Porque vocês hoje são saudáveis, mas amanhã partem uma perna e começam a puxear. Ou têm uma doença e ficam cegos. Portanto, isto dá sempre a volta, meus amigos. Dá sempre a volta. E através dos animais imperfeitos, comecei a ir aos canis, espetacular. Está aqui o João, está a rir porque a minha tia está-me sempre a dizer, tu só te vestes bem nas apresentações, Carlos. Tu estás sempre, parece um ciganito. É a barba por fazer, é a roupa larga, a roupa suja, cheio de pelo. Mas são os sítios onde eu mais gosto de estar, porque é lá que eles estão, é lá que estão as histórias, é lá que estão os Antónios, estão as Liras, estão os voluntários. E só para resumir essa parte, eu acho que vivia, como naquele filme do Matrix, acho que vivia numa realidade alternativa que de repente acordei. E então eu descobri que quando eu vou dormir à noite e deixo o meu telefone no silêncio, existem muitas pessoas que não podem ter o telefone no silêncio porque alguém vai telefonar, porque encontraram um cão à beira da estrada, porque encontraram um gato que um carro lhe passou por cima, ou têm ninhadas e ninhadas de gatos que vão ter que alimentar de 3 em 3 horas. São as pessoas que eu admiro, são os voluntários, são as pessoas das associações.
quando comprarem o meu livro, tem lá um texto que é Os dos Animais, são as pessoas que eu admiro, são os dos animais, os maluquinhos dos animais. São os que dão tudo pela causa. E são essas pessoas que eu admiro bastante. Dou sempre este exemplo. Conheço o João Ferreira há 6 anos, vi o João Ferreira chorar uma vez, muito leve. E sei que o João já levou muitos embates, já perdeu muita coisa. E só vi chorar um bocadinho. Olhei e disse, ele chora. Disse, João, está tudo bem. E ele simplesmente limpou as lágrimas e vamos continuar o nosso trabalho. Portanto, eu acho que estas pessoas choram em casa, à noite. Se calhar a alimentar mais gatos. Enquanto estão a fazer o trabalho, porque o trabalho não para. Eu próprio já chorei por animais que vi uma vez, animais que não são meus, e choro pelas Solanges, pelos Antónios, porque são animais que são de alguém. Eu costumo dizer, quando os animais são resgatados, estes animais deixam de ser animais de rua. São animais que têm alguém. Aqueles animais não vão morrer mais sozinhos. Podem não morrer numa família, mas vão morrer com uma família. É aquilo que eu acho. Depois lançámos o Não Quero Morrer Aqui, que, já que as pessoas não querem ir aos canis, então vamos trazer os canis até às pessoas. Não querem ir lá chorar, então eu faço-vos chorar cá fora. Vamos ver as histórias aqui fora. Vamos trazer o pessoal todo para ler as histórias. E sabem uma coisa? Funciona. E funciona porque, mesmo sem as pessoas irem dentro dos canis, as pessoas viram os animais nas fotos, leram os textos e foram buscar os animais. E vieram de Lisboa e vieram ao Algarve. Vão do Porto a Lisboa. Vão da Alemanha, da França, seja de onde for, as pessoas leem e vão buscar os animais. E já que não conseguem ir aos canis, a gente traz os canis, a gente traz as associações. Contamos essas coisas todas. Eu costumo dizer que sou o amigo fofoqueiro. Eu sou aquele amigo fofoqueiro que vai a todo lado e conta. Olha, aquela pessoa fez aquilo. Vou contar ali. Olha, aquela faz isto com os animais. Vou contar ali. E o que é certo é que isto é uma grande máfia, porque isto são todos os mafiosos. Os meus amigos são os mafiosos, porque é verdade. Porque eles têm a vida deles e andam com transportadoras para casa. Vamos jantar fora, eles têm os animais no carro. Vamos a um programa de televisão, levamos as cadelas. O João... Fizemos uma entrevista para a Praça da Alegria e o João dizia, mas eu tenho os meus bebés. Faz a entrevista a alimentar os cães. Então ele apareceu em televisão a alimentar bebés. Disse, pá, mostra como é. É mesmo assim que funciona. Eu não consigo fazer. Coitados dos bebés que me viessem parar as mãos. Tenho muito receio. Mas é isso. É um bocadinho esse o nosso trabalho. Porque se eu não ficasse com o Boris, seriam eles que teriam tratado dele. E acho que é um bocadinho essa a minha. Acho que foi um bocadinho essa a minha missão. Entramos agora nesta fase dos diários, que foi o projeto que eu já tinha idealizado ano passado, porque acho que, a meu ver, se as pessoas tiverem alguma coisa em troca, as pessoas conseguem dar com mais vontade. O ser humano, infelizmente, ainda é assim. Eu não vou dar só por dar, então, se você der, eu dou-lhe uma coisa em troca. E o que é que eu dou? Dou-lhe o que está cá dentro. Dou-lhe os animais, dou-lhe as histórias, dou-lhe tudo isso, porque se me perguntarem como é que eu descrevo o meu livro eu descrevo da seguinte forma: as lágrimas de uns vão matar a sede dos outros. Foi a frase que me veio à minha cabeça e que faz sentido, porque quem comprar este livro está a alimentar os animais de rua, está a ajudar famílias que passam dificuldades, mas não desistem dos seus animais, pedem ajuda para os seus animais. Não é como aquelas pessoas que, ai meu Deus, o vento hoje está de norte, já não quero o cão, vou despachar o cão. Ou simplesmente descartam as coisas. E eu acho que é revoltante, porque no meu caso, durante o Covid, se não fosse a ter o Boris em casa, eu tinha-me passado da cabeça. Eu já não sou muito certo. Mas tinha-me mesmo passado a cabeça, porque foi muito complicado para mim. Porque eu estou habituado a estar rodeado de pessoas, a falar com pessoas, a comunicar. E de um momento para o outro, olha, veio o primo Covid, vai tudo para casa. E agora, o que é que eu faço? E era o Boris que me dizia, então, olha, vamos ter que sair, amigo. Isto, a parte biológica vai ter que funcionar. Então eu dava por mim, saía com ele. Às vezes cruzávamos com outras pessoas. Foi ele que me salvou a nível mental. Porque senão, tinha sido uma depressão daquelas. Depressão não, que eu sou pobre. E os pobres têm dores de cabeça. É um bocadinho por aí.
Mas sim, e conheci animais que salvaram pessoas, ajudaram a passar lutos, ajudaram a superar depressões, ajudaram simplesmente a fazer companhia, e são a companhia de muitas pessoas. E não são, não são só animais, são psiquiatras, são psicólogos, são melhores amigos, são filhos. Não tenho vergonha de dizer que o meu Boris dorme comigo, e acreditem, é espetacular no inverno, é um tormento no verão. Quase ninguém gosta de assumir, mas é verdade. Que eles roubam-nos o sofá, roubam-nos a cama, roubam-nos tudo. Eu basicamente só estou lá e pago as contas, porque ele é que é o dono lá de casa. E quando resolvemos fazer este livro, não queria só lançar um livro como já lancei outros, queria que fosse um bocadinho maior. Acho que estava na altura de nós crescermos, levantarmos um bocadinho a fasquia. E na altura, simplesmente fui à internet, e a internet é uma coisa maravilhosa, porque nós temos uma comunidade à nossa volta, e simplesmente disse: sabem de algum sítio que eu possa mostrar o meu livro? Tipo, posso mostrar o meu livro? E houve alguém que disse: oh Carlos, eu vou-te ajudar e vamos conseguir encontrar um local. E foi a partir daí que nós pensámos, e ela disse: olha, porquê é que não falas com a Animal Life? Talvez a Animal Life te possa ajudar. E eu pensei: não. E que tal eu ajudar a Animal Life? E então invertemos os papéis e eu disse: eu tenho um livro e quero que todos os lucros deste livro sirvam para vocês converterem em comida. Porque vocês precisam de ajuda. Boris, dá cá aqui ver. Olha daqui. Já estás farto, não é? Não, não. Ele queria os peluches. Ah, é os peluches? Peluches não, Boris, que não trouxe carteira. Não trouxe carteira. E, entretanto, criámos então os Diários dos que Ninguém Quer, que é um livro que eu me orgulho bastante. Orgulho-me bastante porque o primeiro era sobre os amigos imperfeitos, o segundo são os canis das associações, e neste livro decidi trazer o mundo cá fora. Tenho aqui pessoas muito conhecidas. Tenho uma vizinha minha que tinha sempre o cãozinho fechado na varanda. Tenho outra vizinha que achava que era normal o cão passear-se entre ela, até que o cão foi atropelado. E ela percebeu que afinal não era assim tão correto. Tenho aqui amigos meus que se encontram cá. Tenho outros que já partiram. Tenho um amigo muito especial que o dono foi diagnosticado com Alzheimer. Eu tenho acompanhado o senhor e ele já não se lembra de ninguém. Ele às vezes lembra-se de mim, às vezes não se lembra de mim, mas nunca se esquece do cão. Nunca se esquece do cão. E então eu chego lá e ele às vezes olha para mim e diz: mas quem é você? E há dias que ele me reconhece. Mas sempre que ele tem o cão, ele nunca se esquece do nome do cão. Ele leva o cão para todo lado. O cão, inclusive, quando ele se perde nas ruas, é o cão que o ajuda a orientar. E então, em todas essas histórias, fechei-as todas num livro que vai, se Deus quiser, alimentar muitos animais, vai matar a sede de muitos, vai matar a fome de outros tantos. E quem comprar este livro não leva só o que aqui está, porque leva um bocadinho de mim, leva aquilo que eu escrevo, leva textos que eu não publiquei em lado nenhum. Acho que nunca vou publicar na internet, porque são coisas que eu tirei do coração e guardei aqui, mas que achei que devia mostrar, porque se calhar o medo que eu tenho, muitas pessoas têm, as coisas que eu tenho receio que cheguem, muitas pessoas também se calhar vão pensar. Resolvi colocar na capa o Boris, porque é o meu melhor amigo. Foi a coisa mais fantástica que apareceu na minha vida. Porque mudou a minha maneira de ser. Existem coisas que nós podemos pedir, outras coisas nós não podemos pedir. Eu gostava que ele fosse imortal. E com este livro eu consegui. Porque ele torna-se imortal a partir de agora. Ele é a cara de tudo isto, é a cara deles, a cara das pessoas, a cara das associações, a cara de tudo. E é com muito gosto que eu o partilho com toda a gente. Vocês têm aqui fotos lindas dele, eu também apareço em algumas, mas ele é que está maravilhoso.
E tenho aqui amigos meus, vão encontrar aqui muitos amigos meus de longa data. Animais fantásticos. Deixa-me só ver se eu consigo mostrar aqui. Pronto, este aqui sou eu, como a minha tia diz, de barba, mal vestido. Temos também estes animais maravilhosos. E tem aqui também aquilo que eu tenho medo de falar, penso todos os dias, porque infelizmente o caminho não acaba aqui. Isto é uma guerra que ainda está no princípio. Não sou eu que eu vou terminar, não somos nós que vamos terminar, mas podemos simplesmente deixar ferramentas, e foi isso que eu ontem falei com a Marilyn. Estamos a deixar sementes, são sementes, porque este livro não é só um livro de histórias, é um livro que os professores podem levar para as aulas e falar com os alunos, podem contar aos alunos, olha, acontece esta situação, acontece aquela situação, os pais podem contar aos filhos. Este livro fala sobre tudo isso, fala sobre ganhar um animal, fala sobre perder um animal, fala sobre o que é que os animais querem, e fala sobre aquilo que nós queremos. E aquilo que nós queremos muitas vezes não é possível nesta vida, mas podemos deixar um bocadinho para que as pessoas possam continuar o nosso trabalho. É um caminho que eu estou a começar agora, é um caminho que... que é continuar sozinho também, mas que faço com o maior dos prazeres, porque nunca me senti tão vivo na minha vida, nunca me senti tão feliz, nunca me senti tão vivo. Anda, Boris! E não podia ter encontrado o melhor propósito da minha vida. Já tive muitos projetos na minha vida, já fiz tudo o que é coisas de artista, já fiz tudo. Já desenhei, já pintei, já fiz teatro, já fiz essas coisas todas. Mas nunca encontrei o meu propósito na vida como nestes últimos anos. Que é... Isto é um vício. Quanto mais nós queremos fazer, mais desafios aparecem, mais coisas aparecem para nós darmos o passo em frente. E hoje estamos aqui a apresentar este filho, é um filho nosso. Que espero que venda muito. Espero que venda milhões, espero que venda dezenas de milhares, porque não vou ficar rico com ele, porque o rico eu já sou bastante rico. E agradeço a todos estarem aqui. Queria-vos apresentar a minha amiga Márcia. A Márcia é contadora de histórias. A Márcia conta histórias a crianças. E eu trouxe-lhe um desafio, que era ela pegar uma das histórias do meu livro e contá-la como se fosse uma história para crianças, adolescentes, não sei. Para todas as idades. Eu não sei o que ela vai contar porque eu disse que não queria saber. Eu queria saber em primeira mão. E hoje trago-vos este pequeno. Foi a Márcia que ofereceu este miminho também. E ofereço-vos agora este bocadinho também antes de terminarmos. Márcia? Bem, boa tarde a todos. Antes de mais, eu costumo contar histórias aqui na FNAC e hoje estou, parece uma vara verde, não sei porquê. Isto é uma responsabilidade diferente. Para já é assim. Antes de mais, obrigada a ti pelo trabalho fantástico que fazes e pela oportunidade de estar aqui. Corrigir-te apenas um pequeno pormenor. Tu não andas com pelos, andas com purpurina animal. E é uma purpurina que brilha bastante. Eu também o ando, também tenho uma gata, a minha Luz, e ela também dorme comigo. Aliás, ela dorme com a mãe, não dorme com mais ninguém, só quando a minha filha nasceu é que ela tinha que dormir com o pai, porque não tinha outra solução. Mas é uma relação fantástica mesmo com as crianças também, com os bebês. Bem, sobre este desafio, eu já tinha dito ao Carlos que quando ele escreve aquelas frases, aqueles parágrafos, aqueles textos, eu não conseguia acabar de os ler. E surgiu em conversa, uma vez que fiz uma sessão, surgiu esta possibilidade deste desafio. E eu disse, uau, isso vai ser assim um burro no estômago, um nó na garganta.
E não é de todo fácil agarrar, ler. As histórias são fantásticas, são reais. Eu também tenho andado, felizmente, com algum trabalho, portanto, não consegui, se calhar, fazer. Não sei se te vou surpreender, acho que sim, pronto, mas porque o trabalho é teu e vais sempre gostar. É difícil, não vou contar a história como se fosse para crianças, porque não tenho crianças assim à minha frente, é um público agora diferente, mas talvez seja uma forma de vos mostrar, de nos mostrar a nós adultos como é que conseguimos agarrar numa história e sim, e levar ali um fio condutor e explicar às crianças. Apenas um conselho, que nem sei se estou no papel de dar conselhos. Primeiro leiam a história, interiorizem e só depois a partilhem, porque há histórias realmente que nos comovem bastante. Então vamos lá àquela pequena brincadeira que preparei aqui. História 64. Apenas um pequeno trecho. Vais partir-me o coração. És a coisa mais fantástica que me apareceu na vida. Foi quando decidi receber-te na minha vida que eu encontrei aquilo a que chamam de felicidade. Mas outros são apenas felicidade momentânea ou temporária. História número 8. Verão. Estamos a aproximar-nos do verão. Quando chegou o verão, eu despi-me de algum do meu pelo. Algum caiu e deixou o meu corpo mais fresco. Eu deixei de precisar de me tapar com aquela mantinha no sofá. Comecei a passar mais tempo em casa porque o calor era demasiado. Quer dizer, sabia que os meus irmãos humanos agora passariam mais tempo comigo porque estavam de férias da escola. Acabaram os longos dias em casa, sozinho. Iriam começar as brincadeiras, os passeios pelo parque. Vou roubar-lhes pedaços dos seus gelados. Ai, vou. A minha casa iria respirar vida até mais tarde. De repente vi os fatos de banho e as roupas frescas e os chinelos a irem para a mala. Sabia que as tão esperadas férias tinham chegado. Descobri que a noite, afinal, não era tão fria como no inverno e que não me fazia sentir assim tanto frio. E se eu fechasse os olhos, conseguia ouvir os grilos, as cigarras, sons que não costumava ouvir quando estava fechado em casa, por causa do frio. Mas o verão não foi como eu esperava. Na verdade, eu não cheguei a ver a praia. Nem a acompanhá-los nos seus longos passeios. Não cheguei a dormir naqueles colchões que eles colocaram no carro. E nem a roubar pedaços de comida que eles deixavam cair enquanto o seu corpo cheirava à praia. Quando o verão chegou, deixaram-me à beira da estrada com as minhas coisas. E depois resta-lhes esperar que o vento sopre até ao ouvido de alguém. História número 3. Não cheguei a tempo. Às vezes penso que cheguei tarde. É que no meio de tantas notícias que voam com o vento, de boca que as bocas trazem pelo mundo, a tua não chegou quando devia. Tinham passado dias, semanas, meses, anos. Contaram que vagueaste pelas ruas. E eras de raça, mas eras lixo. Perdemos anos que poderiam ter sido anos nossos. Porque o tempo não nos ajudou. Mas quando o vento me soou ao ouvido, eu fiz como o vento faz. Eu corri quanto mais eu podia. Corri quase tanto como tu.
não te podia arrancar as páginas que já viveste. Aquelas amachucadas e cheias de dissabores. Não te posso apagar as cicatrizes que te marcam as patas, porque essas foram demasiado profundas. Mas eu posso garantir-te que não terás novas. Não fui a tempo de salvar a pata que te foi roubada. Mas posso garantir-te que irás conhecer este mundo como se as tivesses todas. E eu serei a pata que te falta. Não te pude apagar os dias, meses e anos que passaste sozinho, mas agora posso oferecer-te uma casa, uma família. E nunca mais estarás sozinho. Não cheguei a tempo de te salvar mais cedo, mas ainda fui a tempo de viveres uma nova vida, a melhor de todas. E é isto que se chama adotar. É esperar, compreender, entender e ensinar. Até que um dia chega o momento em que vamos descobrir quem é que adotou quem. Se fui eu que te adotei a ti, ou se foste tu quem me adotou a mim. Boris, és o farol que me guia pelo que faço. És o exemplo que dou, sempre que tenho que falar de alguém que admiro. És a razão do meu viver. Fica sempre comigo, porque eu ficarei sempre contigo. Amo-te. Não foi fácil escolher, não foi. Espero que tenhas gostado. Isto foi apenas um pequeno trecho, há muitas. Tentei deixar assim um bocadinho de água na boca, para terem vontade de conhecer. E mais uma vez, obrigada por esta oportunidade. E sempre que piso este palco, esta casa, agradeço também ao Bruno, o senhor que está ali a tirar fotografias, porque ele tem feito um trabalho fantástico nesta FNAC, desde que regressou. E estes momentos são fantásticos, a casa enche sempre. Isto também se deve muito ao empenho, à dedicação, porque se existem voluntários com os animais, o Bruno também, eu arriscaria-me a dizer que é funcionário e voluntário aqui da FNAC. E obrigada por tudo. Obrigada. E obrigada, Boris. Isto é o Boris a agradecer. Obrigado, Márcia. Foi espetacular. Isto é só um bocadinho daquilo que o nosso livro tem o verão. A história da pata, de eu ser a tua pata, curiosamente, é aqui do nosso amigo João, que resgatou um cãozinho com três patas da rua. E foi um texto que eu escrevi sobre ele, porque ele não chegou a tempo a prevenir o que tinha acontecido, mas chegou a tempo de lhe dar uma nova vida. Que é um bocadinho isso que nós fazemos, e é isso que, só para terminar, é isso que eu aprendi com eles. Nós ligamos-nos muito ao passado, eles simplesmente vão do presente para o futuro. O que ficou para trás, o que interessa é o hoje. Eles perdem uma pata, perdem uma parte deles, e eles seguem em frente. Nós ficamos a matutar muito no passado, e quando eu tinha, e quando eu fazia, e quando eu podia, etc. Eles não querem saber. Eles simplesmente vivem o momento, vivem o agora. Eles não querem saber se somos ricos, somos pobres, somos bonitos, somos feios. Eles só querem saber é, eu gosto de ti, e tu és a minha vida, e eles entregam-nos só isso. É o mais puro sentimento, que é o amor. E foi isso que eu aprendi com ele, é isso que eu irei transmitir, é isso que está neste livro também, não é só... tem histórias bonitas, tem histórias menos bonitas, mas tem um caminho que convido todos a percorrer, porque, como eu termino sempre as minhas apresentações com a minha frase, a frase que me disseram que eu amo, sejam felizes, sejam como eles são, e não se esqueçam que humanos porreiros adotam rafeiros. Muito obrigado.
não sabes escrever, só tens 4 dedos, não é? Obrigado a todos. Obrigado, Bruno, por todo o trabalho. Convido-vos a visitar a minha exposição também, que inaugurou hoje, que foi com base no meu segundo livro, que é o Não Quero Morrer Aqui também. Pois é. É o nosso trabalho, pois é. É o nosso trabalho. E quem quiser comprar o livro, teremos todo o gosto em deixar um carinho nosso, uma dedicatória nossa. E obrigado por tudo. E desculpem as lágrimas, mas isto. Qualquer coisa com os teus olhos, eu já vi bem. Um dia vou já. Era o arco de estar. Era difícil. Vou arranjar aqui uma caneta. Também estão à venda nas FNAC. Mas eu tenho minhas canetas especiais do Camilo da Alfoeira. Olha, queres que eu paro ou queres que eu ponha o teu a fazer para. Direto? Não, para. Deixa-me só ver se. Para terminar.